Meu amigo, 47,5, tá terminando agora o primeiro tempo. Eu tô num pé de nervo. Terrível! Terrível! Porque não é um jogo difícil de se jogar. Não é um jogo complicado. É um jogo realmente tranquilo para se jogar. É só trabalhar a bola, ter tranquilidade. Mas eu vou te falar aqui uma coisa. Ele entrou com três volantes. Caio Vinícius e Luan. Não sei pra que esses dois. Não marca, não apoia, faz nada. E o Willian Oliveira não tá mal não, tá? Não tá mal não. Mas tá fazendo uma função que poderia ter um cara de mais criatividade, de mais técnica, de mais categoria pra fazer. O Willian Oliveira tá jogando aqui na frente. Como terceiro homem de meio de campo. Então se é pra colocar um cara como o Willian Oliveira ali, naquela função, coloca um cara que tem qualidade técnica, velho. Ai, Jesus, é difícil, viu, velho? Coloca alguém que saiba jogar ali na frente, já que você tá usando o Willian Oliveira. Como falei, ele não tá mal ali na frente, mas não é a dele, velho. Não é a dele. Ele tá se virando até bem, na minha opinião, mas não é a função dele. Né? Então eu acho que poderia ter colocado um jogador ali de mais criatividade. Isso era importante. Você viu o gol que o Caio Vinícius perdeu, velho? Pô, oh, velho, uma situação dessa. Bom, primeiro, Caio Vinícius e esse Eric Castilho, que não tá jogando, tá no banco de reservas, não era nem pra ter viajado, velho. E esse Luan também, viu? Misericórdia, que jogador ruim. Que jogador ruim, acabou o primeiro tempo. Meu amigo, melhor em campo pra mim aí, Mateuzinho e William Lepo. Pra mim, os dois melhores jogadores. Wagner tá nervoso, Camutanga tá nervoso, Lucas Esteves tá nervoso. Osvaldo, não sei pra quem entrou aí. Cadê Osvaldo? Não sei, cadê Osvaldo? Alejandro, a bola quando chega, ele até tentou alguma coisinha. Mas precisa chegar mais. Né? Ó, pro segundo tempo aí, eu já tirava esse Luan, colocava o Willian Oliveira na posição dele. E no lugar do Luan, né, colocar o Willian Oliveira. E nessa vaga que sobrou aí, eu colocaria o Jamota, velho. Daniel Júnior. Traz criatividade. Bota o Pablo, bota o Fábio Soares, bota alguém aí. Tira o Osvaldo. Dá mais dinâmica lá do setor direito. Acelera mais o jogo, bota mais velocidade, mais gás no jogo. Pô, Carpini, pelo amor de Deus, você treina todo dia esse time, velho. Será que você não consegue enxergar o óbvio? Ah, que nervo, velho, que eu tô, viu? É isso, vamos lá. Torcer pro segundo tempo pra gente conseguir fazer um golzinho aí. Vambora!